Fala galera, vídeo novo no canal e o Onde Vim Parar de hoje vai falar sobre as cidades mais baratas para você vir morar aqui em Portugal, tá? Eu tenho uma listinha aqui que eu coloquei algumas cidades, tá? Tudo isso, você tem que pesquisar cada cidade para onde que você vai mais se adaptar, mais se adequar, tá? Então aqui é como eu posso te falar, é um leque de opções para você escolher e definir a cidade que você vai vir morar. Beleza? Então se você não é inscrito no nosso canal, já se inscreva, deixa o like, ativa o sininho que toda semana tem vídeo novo no canal para vocês. Beleza? Então vamos embora pro vídeo. Vamos lá, galera. Eu sempre gravo os vídeos aqui pro YouTube, eu ligo a câmera e vou falando e tal. Lembrando, são cidades que você vai decidir qual é a melhor para você. Eu coloquei algumas cidades que têm um custo de vida mais barato. Quando a gente fala custo de vida, é os valores basicamente, porque o que muda são os aluguéis, os arrendamentos, de uma cidade para outra. Então, quanto mais barato você pagar no aluguel, melhor para você, vai sobrar, você vai conseguir fazer mais coisas com o seu salário, beleza? Então, eu vou estar falando algumas cidades aqui que eu pesquisei, fiz uma pesquisa assim meio que por cima, tá? Então, eu indico você, se você quiser, eu faço um vídeo cidade por cidade, tá? Para vocês, de alguma maneira tá te ajudando no seu planejamento, tá? Mas são algumas cidades que eu vi que tem muita gente que vai para lá, muitos brasileiros também. E a primeira que eu vou estar colocando aqui, eu não vou estar colocando por ordem, tá? Mas são cidades que vocês passam a olhar com outros olhos, pode ser que você venha morar nelas. A primeira como eu falo, quando você decide para os Estados Unidos, você escolhe Massachusetts, né? Primeira coisa na cabeça. Quando você decide em Portugal, a primeira coisa que vem na sua cabeça é Leiria. Meu, é onde que tem muitos brasileiros. Claro que ultimamente o custo de vida, o aluguel, ele está ficando um pouco mais caro, porque está vindo muita gente. Então, é claro que tem aluguéis. Quando eu via os anúncios, eu vi aluguel muito barato, muito caro, mediano. Então, assim, conforme for a demanda, os valores tendem a aumentar. Mas a primeira cidade que tem um custo de vida um pouco barato é Leiria, tá? Quem mora em Leiria e está assistindo esse vídeo e puder comentar uma ordem de valores de aluguéis, tá? Então, as cidades que eu falar aqui são cidades para vocês pesquisarem, irem mais a fundo, para você fechar, porque assim, você não tá mudando de país, você não tá mudando de bairro, de cidade, você literalmente está mudando de país, então você tem que pesquisar muito, e a ferramenta está à sua disposição, que é o YouTube, tá? O YouTube, Google, então grupos de WhatsApp, grupos de Facebook, isso vai te ajudar na hora de você conseguir fechar, escolher a sua cidade que você vai morar. Então a primeira cidade com custo de vida, com aluguel, é Leiria. Certo? Segunda cidade, que também tem um bom custo de vida, que é uma cidade barata para você vir morar, que eu coloquei aqui, é Viseu, tá? Viseu também é uma cidade que pode te atrair para você conseguir um aluguel, um arrendamento barato lá também. Então, a primeira, Leiria, segunda, Viseu, tá? E a terceira cidade que eu vou estar colocando aqui para vocês é... Ah, deu um branco aqui. É a cidade de Santarém, também tem um custo de vida barato, tá? Eu não tô colocando em ordem, aí vai vocês pesquisarem. Tem um site que você vai procurar imóvel, e aí nesse site você vai ter uma noção em relação a valores, porque mercado, acredito que é o mesmo em toda Portugal, né? A despesa de internet também, o que muda para o seu custo de vida ele ficar mais barato é o arrendamento. Então você entra no site aí, no Idealista, que é onde todas as imobiliárias divulgam os valores dos aluguéis. Antes de você escolher sua cidade, você coloca lá, Idealista, Viseu, Leiria, Santarém, que foi a cidade que eu falei, né? E aí agora eu vou falar uma cidade também que tem bastante, muito brasileiro também, a gente escuta muito falar, que é Braga, tá? Pode ser uma cidade que você pode colocar aí no seu folheto das 5 ou 4 ou 6 cidades que você vai escolher conforme o seu custo de vida, conforme, né? Quanto mais barato, melhor, tá? Mas lembre, entre no Idealista e coloca lá as cidades e aí ali você vai ter uma noção, tá? Eu tô falando basicamente de arrendamento, não tô falando em relação à atividade econômica da cidade,
tá? Mas a princípio, arrendamento. Então, tudo isso você tem que colocar na ponta do lápis. Ah, o arrendamento é barato, mas tem trabalho. Ah, o arrendamento é mais caro, mas a oferta de trabalho, ela é muito maior. Entendeu? Então, é claro que se você for optar por morar em Porto, Lisboa, essas são as cidades que todo mundo vem, porque são cidades maiores, a oferta de trabalho é maior, porém o custo do aluguel ele é muito maior também, tá? Então falei quatro cidades, vou falar mais uma aqui agora, Caldas da Rainha, que também tem um custo de vida barato em relação ao aluguel, tá? Então tudo depende, esse custo de vida ele é muito relativo. O meu custo de vida pode ser maior do que o seu pode ser maior do que o meu. Então tudo depende de pessoa por pessoa, tá? A procura do imóvel vai ser o fator predominante no seu custo de vida, porque ele é um custo fixo. É o aluguel, é a conta de água, a conta de luz, a conta de gás, é a internet e a compra de mercado. Esses são os seis itens que você vai ter que gastar, você vai ter que pagar todos os meses. Ele é recorrente, desde quando você chegar aqui em Portugal. Então aí, o que muda basicamente é o primeiro, que é o aluguel de todas as cidades de Portugal. Beleza? Vamos falar aqui mais uma cidade, Évora. Também tem um custo de vida bacana. Pode colocar aí no seu leque de cidades. Para você, e aí, vou? Será que tem trabalho, escola para os meus filhos? Como que é a oferta? Se tem fábrica, se não tem, entendeu? Então, tudo isso você vai ter que sentar e pesquisar. Muita pesquisa, entendeu, gente? Porque é uma mudança literalmente de país, tá? É uma mudança literalmente de outra cultura, outros amigos, meu, é totalmente diferente. Então, pesquise bem antes. Essas são algumas cidades, eu vou falar mais uma. Tá? Que é Bragança, tá? Bragança tem um custo de vida muito barato. Se você colocar no Idealista, você vai encontrar muitos aluguéis. Porém, em questão de trabalho, você tem que pesquisar bem a fundo, tá? E se você quiser se vocês quiserem um vídeo que tenha mais informações relacionadas à atividade econômica de cada cidade, deixa aqui no comentário, tá? Que eu trago um novo vídeo falando sobre isso. Tranquilo? Mas basicamente, essas são algumas cidades, tá? Que tem um custo de vida mais barato, tá? Se vocês quiserem, eu posso trazer um top 5, um top 10, um top 15, as 50 cidades com custo de vida mais barato, tá? E eu vou falar, tem uma que o custo de vida, ela é barato, tudo depende da sua procura, tá? Tudo depende da sua procura, que é Covilhã. Tudo depende da sua procura. Você pode achar um aluguel barato, um aluguel caro, muitas rendas. Então, assim, tudo depende da sua procura. Então, essas foram algumas cidades com um custo de vida mais barato para se morar aqui em Portugal. Tranquilo? Se você gostou do nosso vídeo, do nosso conteúdo, tá? Eu tô iniciando agora, então desculpa os erros aí da fala, da gesticulação, mas aí a gente vai melhorando com o tempo, beleza? O que eu quero trazer é informação para vocês e de alguma maneira tentar te ajudar, com esse seu planejamento para você chegar ou em Portugal ou o país que você escolher, beleza? Para imigrar, né? Eu também sou imigrante, nós somos imigrantes e a gente tem que se ajudar, entre a gente. Beleza? Então é isso. Se você gostou do nosso canal, gostou do vídeo, deixa o like, ativa o sininho. Toda semana tem vídeo novo no canal para vocês. Se vocês querem um novo vídeo falando da atividade econômica das cidades em relação a se tem trabalho, se é fábrica, comércio, deixa aqui nos comentários. E se você está assistindo esse vídeo aí de Portugal, deixa aqui o nome da sua cidade também. Beleza? Então é isso, galera. Um grande abraço. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!